Sejam todos muito bem-vindos ao nosso estudo da noite de hoje. Antes que a gente possa iniciar a nossa prece inicial da tarefa da noite, vou fazer uma pequena leitura do livro Vinha de Luz, que é a psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Está no capítulo 140. E o título é O Capacete. Tomai também o capacete da salvação. Paulo, Efésios, capítulo 6, versículo 17. Se é justa a salvaguarda de membros importantes do corpo, com muito mais propriedade é imprescindível defender a cabeça nos momentos de luta. Aliás, é razoável considerar que os braços e as pernas nem sempre são requisitados a maiores dispêndios de energia. A cabeça, porém, não descansa. A sede do pensamento é um viveiro de trabalho incessante. Necessário se faz resguardá-la, defendê-la. Nos momentos bélicos, o soldado preserva através de recursos especiais. Na luta diária, mantida pelo discípulo de Jesus, igualmente não podemos esquecer o conselho do apóstolo aos gentios.
É indispensável que todo aprendiz do Evangelho tome o capacete da salvação, simbolizado na cobertura mental de ideias sólidas e atitudes cristãs, estruturadas nas concepções do bem, da confiança e do otimismo sincero. Teçamos, pois, o nosso capacete espiritual, com os fios da coragem inquebrantável, da fé pura e do espírito de serviço. De posse dele, enfrentaremos qualquer combate moral de grandes proporções. Nenhum discípulo da Boa Nova ouvide a sua condição de lutador. As forças contrárias ao bem, meu amigo, alvejarão-te ao mundo íntimo, através de todos os flancos. Defende a tua morada interior. Examina o revestimento defensivo que vens usando, em matéria de desejos e crenças, de propósitos e ideias, para que os projetos da maldade não te alcances por dentro. Uma passagem muito bonita, né? Uma reflexão muito importante. Parece que toda leitura, por mais que ela seja assim, de tempos e tempos atrás, ela sempre está atual para algum momento que a gente está vivendo, seja em sociedade, seja na nossa vida familiar, seja nas nossas lutas íntimas mesmo. Nesse momento que o nosso país se encontra, né, de tamanha divisão e de conflitos tantos, essa passagem nos faz refletir acerca do quão importante é mantermos as nossas projeções mentais niveladas ou alinhadas com os pensamentos cristãos, né? Cada um dentro da sua crença, cada pessoa, cada indivíduo dentro daquilo da sua fé, né? Da forma que professa a sua fé, mas muito importante se faz esse capacete, né? Esse capacete mental da lição da noite, para que a gente possa refletir um quão importante é esse orai e vigiai, né? Nosso, que é uma tarefa diária e constante, que o Cristo veio nos ensinar, e o quão importante se faz essa tarefa nesse momento, e em todos os momentos, mas para que essas nossas emanações positivas, né, e alinhadas com o pensamento cristão, alinhadas com a moral do Cristo, alinhadas com todos os ensinamentos que ele nos deixou através dos seus ensinamentos, possam não só nos proteger, né, como diz a mensagem, contra esses projéteis da maldade, como diz aqui, mas que também a gente possa funcionar, cada um de nós, como um ponto de luz a emanar também luzes e sentimentos, sensações e projeções de esperança, principalmente, né, de bondade, de refazimento, de comunhão, que eu acredito que sejam os sentimentos que esse momento tanto nos pede, né? Para todo, não só para o nosso país, mas para o mundo inteiro. Cada país dentro das suas dificuldades, dos seus desafios atuais, né? Vamos colocar assim. Então, muito interessante essa passagem. Antes de concluir, para fazermos a nossa prece inicial e passar então para o estudo da noite, que a Samantha vai falar do capítulo. Esqueci o número do capítulo. Meu reino não é desse mundo. Eu gostaria de lembrar a todos que a casa, essa semana, fez pizzas deliciosas. E essas pizzas ainda estão à venda. E nós gostaríamos que quem puder colaborar comprando a pizza, que muito nos ajuda com a tarefa, com as despesas, né, da casa. Tem, acredito que 2 sabores à disposição, ou 3, não sei. Mas está lá à venda, então quem tiver vontade e puder ajudar, no final está lá disponível. Então, para iniciarmos o nosso estudo de hoje, vamos fechar os nossos olhos,
buscar encontrar através do nosso pensamento, envolvermos com a espiritualidade maior nessa casa de oração, com todos os trabalhadores espirituais que aqui se encontram, e nesse envolvimento, nessa comunhão, que nós possamos receber da espiritualidade todo o lenitivo necessário ao refazimento do nosso espírito e também do nosso corpo físico. Que esses ensinamentos da noite possam encontrar um espaço em nossa mente, em nosso coração, para que cada dia mais a gente possa estar caminhando, aprendendo a moral do Cristo, que, como ele bem disse, é o caminho para que nos leve ao reino de Deus. Obrigada, Senhor, por tudo. Estejam conosco todos. Que assim seja. Vou passar agora para a Samantha, que vai dar continuidade. Muito obrigada. Boa noite a todos. Hoje teremos passe coletivo, Soraya. Coletivo? Dá? Bom, boa noite a todos, né? Tanto os que estão aqui presentes, aos nossos internautas, aqueles que querem ver novamente as nossas palestras, vocês conseguem encontrar tanto no Instagram, no Facebook, no YouTube. Então, qualquer tema que seja que vocês queiram repassar para outras pessoas, copie o link, repassa. A maior caridade que a gente tem para poder fazer pela doutrina espírita é a sua divulgação. E, às vezes, a gente levar para uma pessoa uma palavra de acalento é muito benéfico. Bom, a palestra de hoje foi pensada, foi refletida em cima de uma pessoa muito querida, que esta semana, né, é uma pessoa que é prima de uma grande maioria dos colaboradores aqui desta Casa Espírita, prima dos fundadores da Casa Espírita. Então, lembrando dela, né, esta pessoa veio, desencarnou recentemente, ontem, e lembrando dela, de toda essa batalha, né, que uma pessoa vem encarnada, a gente pensa que a gente está encarnado para poder ser toda a felicidade. E, às vezes, a gente não entende quando uma pessoa vem, uma pessoa boa, uma pessoa espiritualizada, que a gente olha e acha que não tem nada de mal para sofrer nessa vida. Então, por que, às vezes, uma pessoa sofre por conta de um câncer, que, às vezes, martiriza o físico, o corpo físico, martiriza a saúde mental de uma pessoa, da família? É um sofrimento, entre aspas, coletivo. Então, a gente pensa assim, gente, essa pessoa que é tão boa não merecia esse sofrimento todo. Mas, nós pensando sobre o que a doutrina espírita explica para nós, do porquê que nós estamos aqui realmente, porquê que nós estamos aqui encarnados, todo e qualquer sofrimento nosso e do próximo traz um acalento. A doutrina espírita, a bênção da doutrina espírita é justamente isso. Que a gente consegue entender, pelo menos. Aceitar é algo que vai passando com o passar do tempo, né? Agora, a gente conseguir compreender por que que os sofrimentos acontecem na nossa vida é que é o importante, né? Então, assim, por isso que essa palestra vai conseguir trazer para nós um pouquinho do entendimento do porquê que nós passamos alguns sofrimentos por aqui, né? O tema de hoje é: meu reino não é deste mundo.
Então, o que tem a ver com o que eu acabei de falar, né? Sobre encarnação e tudo mais, né? Uma frase que Jesus falou? Realmente, essa frase, como na maioria das pregações de Jesus ele falava também, Pilatos, quando Jesus estava lá preso, na frente de Pilatos, Pilatos olhou para ele, deu aquela risadinha sarcástica, porque muitas pessoas tinham falado, olha Pilatos, ele se diz rei, ele merece morrer, ele merece ser preso, porque ele está blasfemando, ele diz que é rei. Aí Pilatos olhou para ele e perguntou, você é rei? Você é o rei dos judeus? Jesus olhou para ele e respondeu, o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse desse mundo, a minha gente houvera combatido para impedir que eu caísse nas mãos dos judeus. E ele, Pilatos, pergunta de novo, porque assim, na primeira resposta, Jesus, ele não negou, né? Ele não falou, não, eu não sou rei, mas também não colocou com aquela certeza nas palavras, falando assim, olha, sim, eu sou rei. Jesus falou, o meu reino não é deste mundo. Aí Pilatos insistiu para ele de novo. Diga, és, pois, rei? Que todo mundo está falando. Você é ou não é rei? Aí Jesus respondeu para ele. Tu o dizes. Ou seja, você está dizendo isso. Né? Então Jesus já sabia que ele estava tentando fazer com que ele caísse numa armadilha. Né? Aí Jesus falou, tu dizes que eu sou rei. Eu não nasci e não vim a esse mundo senão para dar o testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Então Jesus falou que o reino dele não era deste mundo, que ele veio aqui neste mundo justamente para poder dar o testemunho da verdade, e todo aquele que escuta a verdade, que é da verdade, escuta a voz de Jesus. Ou seja, quando ele fala escutar a minha voz, é entender os ensinamentos, é seguir o que Jesus prega. Ou seja, a pessoa que está conhecendo a verdade através das pregações, através das palavras, através do evangelho de Cristo. Se a gente conhecer a verdade vai ajudar a gente, né? Então, para doutrina espírita, lá no Livro dos Espíritos, na questão 1018, foi feita a pergunta, né? Em que sentido que se deve entender o que Jesus falou? Que sentido que deve entender que ele falou, meu reino não é deste mundo? Ou seja, ele, o reino dele é algum lugar lá em outro planeta? É no céu? É onde? Que reino é esse que ele está falando? Aí, os espíritos superiores responderam o seguinte. Respondendo assim, né, falando da resposta de Jesus. Respondendo assim, o Cristo falava, logicamente, em sentido figurado. Ele queria dizer que o seu reinado se exerce unicamente sobre o coração dos puros e desinteressados. Ou seja, aqueles que escutam a Jesus, aqueles que querem conhecer a verdade, que entrarão no reino. Quando ele diz, o meu reino não é deste mundo, ele quer mostrar a diferença entre o mundo material, o mundo espiritual e o mundo interior. Quando ele fala, todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Quando Jesus falou essas coisas para Pilatos, com aquelas palavras, Jesus claramente se refere à vida futura. Quando ele fala, o meu reino não é deste mundo. Claramente ele se refere à vida futura.
que Jesus apresenta em todas as circunstâncias como a meta que a humanidade irá ter um dia. Ou seja, a meta é esse reino interior, em que muitos denominam como reino de Deus, o reino dos céus, mas o reino interior é esse que Jesus está falando para nós. Essa que esse estudo tá lá, no Evangelho segundo o Espiritismo, também. Se a gente pegar o Livro dos Espíritos, pegar o Evangelho, a gente consegue entender essas palavras. Os judeus, naquela época de Jesus, eles acreditavam em anjos. Então, se eles acreditavam em anjos, eles tinham o quê? Uma vaga ideia da vida futura, né? Ou seja, que os... Só que na época eles achavam que anjos eram seres privilegiados da criação. Mas que então existia os encarnados, né? Os aqui no planeta, os vivos, e os que tinham algo além disso, além daqui, além da matéria, os anjos. Então, assim, naquela época eles faziam tinham uma vaga ideia desse futuro, desse posterior, né? O Espiritismo, ele recorda esses ensinamentos e explica o que Jesus quis dizer. Quando ele falou tudo aquilo para Pilatos, em poucas palavras, se a gente for observar e for estudar tudo que ele, com poucas palavras, a profundidade do ensinamento, Jesus não perdia qualquer oportunidade para poder ensinar. Em todas as maneiras, Jesus estava lá preso, no seu início de martírio, de sacrifício, e em cada momento que ele pôde falar, ele conseguiu ensinar alguma coisa, durante todo o decorrer da sua vida. Então, explicando esse ensinamento de Jesus, a gente vê o quê? A vida terrena não é um fim em si mesma, mas um meio onde o objetivo principal da vida terrena é desenvolver as nossas potencialidades. Ou seja, a gente não vem aqui para nascer, morrer e acabar. Não. Nós estamos aqui de passagem. Nós nascemos, nós encarnamos aqui justamente para quê? Para aproveitar esse período, para desenvolver ao máximo o que a gente pode. As nossas, o que nós temos de máximo para nós. Nós vamos potencializar tudo aquilo ali. Então, nós temos que aproveitar a encarnação para aprender, para ensinar, para poder corrigir nossos erros. Então, é um prazo, um curto período que nós estamos aqui, para poder realmente fazer com que tudo valha a pena. Vendo que a vida verdadeira é a vida espiritual, a vida terrena, por mais que a gente ache que ela é longa para algumas pessoas, né? Tem algumas pessoas que são centenárias, né? Cento e pouquinhos anos, parece que são, nossa, que vida longa. Mas se a gente for comparar a vida terrena com a vida espiritual, é um suspiro, é um lapso. A vida terrena é rápida. Então, através da reencarnação, a vida nos dá tarefas compatíveis com a nossa capacidade. Então, toda vez que nós vamos encarnar, nós recebemos as nossas possibilidades daquilo que a gente consegue suportar. Vocês já ouviram que não é dado uma cruz maior do que a gente não consiga carregar? Ninguém passa nessa encarnação por um sofrimento que não dê conta de passar. No momento do furacão, daquele sofrimento, é doloroso, é ruim, tudo aquilo ali incomoda. Só que a nossa atividade durante o período da passagem, daquele martírio todo, é justamente
passar por aquilo com satisfação, passar por aquilo com um grande aprendizado. Então, nenhum sofrimento, por mais que seja doloroso para nós, nessa vida terrena, nada nos é dado sem que possamos suportar. Depois, quando a gente vê as pessoas que têm um sacrifício, que têm um sofrimento, quando passa aquele sofrimento, a gente olha para trás e fala, nossa, a gente entendendo que a vida terrena é um período para que a gente possa se aprimorar na vida espiritual. Então, se você consegue passar por aquele sofrimento na vida terrena de uma maneira vantajosa, de uma maneira boa, de uma maneira corajosa, você cumpriu as suas atividades e às vezes cumpriu até mais do que você tinha prometido. Sendo assim, se a gente passa pela vida terrena de uma maneira talentosa, digamos assim, conseguindo desbravar todos os nossos martírios, a gente entra na vida espiritual praticamente limpo de todas as coisas que a gente tinha para trás. Todas as atividades, todos os meus martírios, todas as coisas que eu queria passar para poder fazer com que todos os meus, digamos assim, pecados, os meus mal feitos das vezes, das encarnações passadas, se conseguirem, numa encarnação, ser sanados a grande maioria, o sofrimento, então, da vida terrena é bênção. Não significa que a gente tem que torcer para que todo mundo sofra. Mas nós temos que pensar, nenhum sofrimento é por acaso. Nenhum sofrimento vem de graça. Às vezes, esse sofrimento é o que a gente pediu antes de encarnar para que a gente possa passar por essa encarnação de uma maneira melhor possível. Então, lembrando, a vida nos dá, Deus não nos dá tarefas que a gente não consiga cumprir. Deus não dá para a gente tarefas que a gente não tenha a capacidade para isso. Quando realizamos essas tarefas de uma maneira superior, de uma maneira boa, estamos trabalhando para a nossa evolução espiritual. Então, se a gente vê uma pessoa que vamos colocar assim, uma batalha, não vamos colocar só sobre sofrimento, né? Mas assim, que batalhou, que conseguiu passar por todo esse processo de encarnação de maneira justa, digna, apesar dos sofrimentos, conseguiu dar um passo a mais na sua evolução espiritual. Então, quando Jesus fala sobre reinado, sobre a realeza, ele diz sobre o mérito pessoal. Então, digno de entrar no reino de Jesus, que ele diz que é o reino de Jesus, é através do seu mérito. Não é através do que você tem de material. Não é através de conquistas, de guerras, nem nada. É seu mérito. Cada um vai conquistar o seu mérito pessoal. Então, esse mérito pessoal representa o quê? Esforço na prática do bem, na paciência, diante todos os infortúnios, o compartilhamento, o amor ao próximo. Então, esse mérito pessoal a gente vai conquistando no decorrer da encarnação. Não é ninguém, não tem favoritismo, a gente só vai conquistar aquilo que a gente lutar pela conquista. Então, se a gente for observar nessa perspectiva, né, a vida futura muda, né, o que a gente está atualmente na vida presente. Sabendo que a encarnação, então, ela não é, a gente já falou que ela não é o fim, né, então ela é uma passagem. É um ponto de todas as nossas existências, que são muitas existências. Então, nós estamos aqui de passagem. Se a gente for olhar nessa perspectiva, que a encarnação é uma passagem, nós temos que aproveitar o máximo dela para poder evoluir na escala espiritual, para poder adquirir esse mérito pessoal, para entrar no reino que Jesus estava falando,
Nessa perspectiva, a dor, o sofrimento e todo e qualquer tipo de dificuldade tem uma curta duração, por mais longo que pareça ser. Se a gente for olhar, às vezes, a média da encarnação, se eu pegar 80 anos, 90 anos, alguns períodos tinha sido mais curto, né? A média de vida era 50, 60 anos, hoje em dia está aumentando cada vez mais, mas mesmo assim, vamos jogar 100 anos. 100 anos é curto para o período em que ficamos, às vezes, na escala espiritual, no mundo espiritual, em que, às vezes, nós estamos lá de aprendizado 100, 150, quanto mais anos. Então, aqui, na vida encarnada, a vida terrena, o prazo é curto. Nós temos que aproveitar o máximo que pode nesse período. A gente não sabe quando é o período, o dia do nosso desencarne. Então, vamos fazer o dia de hoje como se fosse o último. Há algumas pessoas que sabem que estão, entre aspas, com seus dias contados. Às vezes é mais fácil querer aproveitar o dia como se fosse o último. Mas se for pensar, nós todos aqui estamos com os nossos dias contados aqui no planeta Terra. A gente só não sabe quantos dias são. Então, vamos aproveitar ao máximo que puder o dia de hoje para poder dar créditos, para poder ter esse mérito pessoal. Então, se a gente for olhar assim, todos os esforços são concentrados na vida presente. Na maioria das pessoas. Se a pessoa tiver dificuldade em compreender a utilidade do sofrimento, o sofrimento é útil. Então, se a pessoa, a gente só aprende, a gente não aprende até para andar, é uma criança andando, ela aprende caindo, chorando, levanta, cai, sofre e anda. Para andar de bicicleta, cai, rala o joelho, machuca, cai de novo, anda de bicicleta. Isso aí são exemplos, claro, da nossa vida de rotina. Mas quantas e quantas vezes, quando a gente chega na vida adulta, a gente vê, nossa, hoje eu tenho uma certa maturidade porque eu passei por um sofrimento, porque eu passei por algo e esse algo me fez aprender. Hoje eu não faço mais. Hoje eu penso diferente. Hoje eu faria diferente. Mas a gente só aprende por quê? Porque passou pelo sofrimento, porque passou pelo problema. Então, todo e qualquer problema, toda e qualquer dor, qualquer dificuldade é benéfica para a gente aprender. Lógico, nós temos sempre que ver o lado bom das coisas, o lado do aprendizado das coisas. Então, se a pessoa tem dificuldade de entender que o sofrimento é útil, que tudo é passageiro, que tudo é temporário, toda dor é temporária, todo sofrimento passa. Se a gente não entender isso, a gente se torna o quê? Escravos da matéria. Né? Tem até lá o bonequinho ali com a bolinha no pé. Então, a gente se torna escravo da matéria se a gente não entender isso. Tudo é passageiro. Tudo é temporário. Então, os bens e as conquistas, né, os bens materiais aqui no caso, as conquistas da vida terrena, elas são... Durante um período de encarnação e outro, elas podem ser substituídas, transferidas. Você não leva nada, você não herda nada, você não leva nada disso que você conquistou para a vida espiritual. Ao passo que os afetos e os desafetos que você conquista estamos sujeitos ao quê? À troca de posições. Então, às vezes, aqueles... que são o meu desafeto, aqueles que são os meus amigos, aqueles que são as minhas pessoas, companheiras, há o quê? Uma troca de posições entre uma encarnação e outra para a gente poder sempre conseguir conviver com o próximo. Como é que é? A regra é amar ao próximo. Mas para eu aprender a amar o próximo, eu tenho que estar perto dele. Mesmo que ele seja meu inimigo. Então, se nesse período, nessa encarnação, eu tenho um desafeto, o que Deus, como um bom pai, vai fazer? Vai lá e volta com seu amiguinho, faz as pazes com ele. Abraça, dá beijinho,
Não é assim que a gente faz com nossos filhos? Deus, como um bom pai, ele faz isso. Coloca a gente nessas etapas da encarnação para que a gente possa estar convivendo com a pessoa que a gente já sofreu um desafeto ou foi o desafeto da pessoa, para a gente poder viver em paz, para poder conseguir melhorar a sua afinidade e, assim, conquistar um ponto de novo de mérito para entrar no reino que Jesus falou. O reino de Jesus, aqui, ó, é a nossa paz, o nosso reino interno, a nossa paz interior. Aonde está o reino de Deus, se a gente for olhar? Dentro de nós. Nós é que transformamos a nossa vida, o nosso íntimo. Então, se você está bem, você está tranquilo. Você está com o reino dentro de você. Agora, se você está com raiva, egoísta, fazendo os outros sofrer martírios ou com pesos na consciência, o que acontece? Você está criando aquela mágoa dentro de você e não está deixando, entre aspas, né, vamos colocar aqui assim, Deus agir dentro de você. Se a gente for olhar, a humildade, o reconhecimento da nossa pequenez diante do universo, esse reconhecimento, né, então assim, a humildade, ela não é a servidão, não é abaixar a cabeça para tudo. A humildade, o que, que é ser humilde? É reconhecer que nós somos pequenos diante do universo, que existem coisas superiores que nós, então nós temos que ser humildes para poder entender que nós não somos o centro do universo, nós não somos os melhores em posição. A humildade é, sobretudo, independência, liberdade interior que nasce das profundezas do espírito, apoiando-lhe a permanente renovação para o bem. Então, eu ser humilde, eu ter essa humildade, eu ter essa liberdade interior, eu conseguir entender que o próximo não é menos do que eu e nem mais do que eu. Que nós somos em níveis de igualdade. Que assim como eu posso aprender com o meu próximo pode me ensinar também. Independente do que nós somos nessa vida. Então, para o Espiritismo, essa vida é um elo no conjunto de toda a obra divina. Então, tem até o desenho lá de todos os planetas. Então, assim, nós somos importantes. Nós somos um elo nesse conjunto da criação divina. Nós não somos os mais importantes e nem os menos importantes. Nós somos conjunto. Então, tudo faz parte da nossa harmonia. Então, há uma solidariedade entre todas as existências, né? Sendo aqui no planeta, no universo. Então, assim, não é só, nós estamos falando só entre nós. Se a gente consegue, se a gente pedir ajuda para um ente querido, se a gente pedir ajuda para o nosso companheiro espiritual, que sempre temos aquele que nos ampara, que nos protege, ele nos ajudará. Mas por quê? Porque a função dele, porque esse amigo espiritual é um ser superior? Não. Por quê? Ele também, mesmo estando na vida espiritual, ajudando a gente, automaticamente nós também estamos ajudando ele a evoluir um pouquinho mais. Nós não somos os melhores e nem os mais inferiores. Então, independente de tudo, nós estamos sempre fazendo essa troca com quem está ajudando a gente e com quem a gente ajuda. Então, na maioria das vezes, a gente sabe, né, para a gente poder só pincelar isso aqui, nas reuniões mediúnicas, algumas vezes vem instruído pelos espíritos superiores, também orientado, né, que às vezes as pessoas que passaram pela realeza aqui na Terra,
que foram reis de verdade, né? Que como eles estavam achando que Jesus disse que queria ser o rei da monarquia e tudo mais. Então, assim, aqueles que passaram pela realeza, no período em que, depois que eles desencarnaram, eles se tornaram o quê? Testemunhas que voltaram para poder falar para a gente o que realmente encontrou na vida espiritual. Então foram muito ricos, poderosos, com toda aquela pompa. Mas quando voltam, eles falam, o orgulho me perdeu aqui na Terra. Ou seja, eu era tão orgulhoso, eu me perdi. O que, que eu trouxe para a vida espiritual da realeza que eu tinha na Terra? Ou seja, a gente não leva nada de material. Falam, fui rainha entre os homens. Como rainha, eu julguei que iria entrar no reino dos céus. E aí se frustra. Que aí entra como um igual. Como todos. Eu não vou falar qualquer um, porque nós não somos qualquer um. Nós somos iguais. Nós somos todos, perante Deus, iguais. O que modifica a gente é os pontinhos que a gente ganha desse mérito. Mas cada um vai ganhando. Uma hora a gente consegue tudo ficar com os pontinhos por igual. Então eles colocam. Alguns reis e rainhas achavam que ia entrar no mundo espiritual como reis. E viram que não era nada daquilo. Então diante disso eles tiveram o quê? Desilusão. Sentiram humilhação. Viram que aquelas honras e as grandezas que adquiriram com tanta ambição aqui na Terra, não adiantaram de nada. Não servem de nada você ter aqui na Terra, ganhar riquezas. Mas isso não significa que quem conquista bens materiais não entrará no reino dos céus, como alguns falam, né? Não é. Tudo vai depender de como você é, se você é humilde, se você ajuda o próximo, como é que você lida com o outro. Você tendo bens materiais ou não, porque o problema não é o bem material, é como você lida com os bens materiais. É como os bens materiais, se você que administra ou se é o bem material que te administra. Tudo depende de como você é por dentro. O seu verdadeiro eu, o seu ser. Por quê? Tem encarnações que podemos vir com facilidades, outras pessoas podem vir com dificuldades financeiras. Toda encarnação, igual a gente já falou, serve para poder melhorar. Todas. Então, para ganhar um lugar nesse reino interior, nesse reino dos céus, né, onde Jesus palestrava sempre, é preciso o quê? A abnegação, a humildade, a caridade, a benevolência, tudo em prol do amor ao próximo. Então, quando a gente chega lá no plano espiritual, ninguém pergunta para a gente quem que a gente foi, ou qual a posição que a gente tinha, e sim pergunta, o que você fez de bem para o próximo? Quantas lágrimas você enxugou? Quantas palavras você ouviu para acalentar? Então, o bem material não serve para você ter uma boa posição. Serve. O que serve para você ter uma boa posição? É abnegação, humildade, caridade, benevolência, amor ao próximo. Ou seja, amar o próximo como a si mesmo, como Jesus colocou, como um dos primeiros mandamentos máximos. Então, por isso que a gente coloca, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Então, o reino de Deus não é um reino que a gente entende aqui como castelos, riquezas, para você adquirir esse bem-estar, esse reino interior, a gente precisa nascer de novo. Nós precisamos passar por esses períodos de encarnação para a gente aprender. Aprender,
amar o próximo, nos entender com os outros e ir melhorando na escada da vida. Então, se a gente olha uma pessoa que às vezes passou por um sofrimento muito grande, mas essa pessoa às vezes passou com humildade, abnegação, em momento algum se revoltou contra Deus, que aceitou aquele martírio como uma luva que serviu exatamente para poder eliminar todo e qualquer problemas que tenham adquirido nas encarnações passadas. Então, se a gente for olhar, quanto mais aproveitado é esta encarnação, melhor escalados, melhor pontuados nós estamos nesse mérito que Jesus tanto falou para nós. Então, é isso que ele quis dizer. Ninguém vai entrar no reino dos céus, ninguém vai entrar no reino de Deus, no reino de Jesus, ninguém vai ter o reino de paz interior se não nascer de novo, se não aprender a amar o próximo, se não aprender a ser uma pessoa melhor. Então, quando a gente vê alguém passando por um sofrimento, vamos tentar fazer com que aquela pessoa passe o sofrimento, que o sofrimento passa. Nós temos que sempre levar a paz, o amor, para que a pessoa consiga entender que tudo aquilo serve para o seu benefício espiritual. Então, deixando essas palavras aqui para vocês pensarem, repensarem tudo que a gente colocou aqui para vocês, eu devolvo a palavra para a Patrícia, para a gente poder fazer a nossa finalização. Fiquem tranquilos de pensamentos elevados, que nós teremos o nosso passe. Então, após essa maravilhosa explicação do reino de Deus, né? Muitas reflexões para que a gente possa levar para casa para refletir, pensar um pouquinho nessa quantidade de inúmeras moradas, né? Inúmeros planetas e vivências que a gente tem aí pela frente. O caminho é longo, mas a caminhada é o melhor dele. Que a gente possa levar esses ensinamentos para o nosso lar. Vamos agradecer a Deus mais uma vez por essa oportunidade bendita de estarmos aqui reunidos em teu nome, Senhor, para mais um dia de oração. Que o Senhor possa permitir que nós estejamos cada dia mais próximo de ti através dos nossos corações. Que possamos hoje conseguirmos ser melhores, mais alinhados com os seus propósitos do que estivemos ontem, e que o Senhor possa nos acompanhar a cada um de nós, aos nossos lares de retorno, em paz, em tranquilidade, rogando também a Ti, Senhor, por todos os nossos irmãos que não puderam estar aqui hoje e por todos aqueles que nos assistem em seus lares. Obrigada mais uma vez por tudo. Em teu nome, encerramos mais uma tarefa da noite de hoje. Que assim seja. Podem aguardar que serão chamados para o passe. Boa noite.